Hey, it's Shawn Mendes, the voice of Lyle. At the top of the world tonight. We're so excited for you to see the new trailer for our new movie, Lyle, Lyle, Crocodile. Watch it now. Top of the world tonight. Procuro animal que seja diferente, que seja maravilhoso, que seja mágico. Crocodilo cantor. Este ano. Não te preocupes, eu volto. E se alguém perguntar, diz que és embalsamado. Um talento tão grande. Bem-vindos à vossa nova casa. Este é o meu crocodilo Lilo. Será sempre descoberto. Com canções originais. Jorge, toca a despachar, vá lá. Ele não é perigoso. É um crocodilo. Sente-se sozinho, como eu. Olá, já acordaste? Ele não fala, mas canta. At the top of the world tonight. When no one ever has to hide. Ah, temos um crocodilo em casa! Ah! Oh! Opa! Leo! Arrependido! Tirem-me deste pesadelo! Temos um crocodilo a viver no sótão! Isso foi tão, tão altamente! Quer dizer, Wendy? A cidade tem de se impor. Desde que o conheci, ele mudou tudo na minha vida. Tudo é melhor. Não só na minha, na vossa também. Com o Lilo nas nossas vidas. Esconde-o! Temos de mostrar às pessoas que não podem ter medo. Todas as unidades, temos um crocodilo numa lota. Lilo! O amigo crocodilo. Brevemente.